Amados de Deus e queridos irmãos, estamos aqui para gravarmos mais um vídeo e vamos continuar falando sobre a Fogueira Santa de Israel na Igreja Universal do Reino de Deus, a grande galinha dos ovos de ouro, porque é justamente através da Fogueira Santa de Israel que o Grupo Record ele é alimentado e também alimenta as empresas onde bispos e pastores e familiares são donos de grandes empresas, homens milionários. Eu queria começar me apresentando. Para você que não me conhece, eu sou o bispo Alfredo Paulo, estive na Igreja Universal do Reino de Deus por mais de 30 anos, conhecendo os bastidores da igreja. E eu vou falar a respeito de uma notícia que saiu num site. O site é fiqueconectado.com.br. fiqueconectado.com.br. Diz assim: Campus Folia 2016 acontecerá entre os dias 19 e 21 de agosto. Então diz assim: bois pintadinhos, escolas e blocos de samba e quadrilhas juninas estarão no Campus Folclore Folia entre os dias 19 e 21 de agosto, no Centro de Eventos Populares Osório Peixoto, o CEPOP. Na manhã dessa sexta-feira, dia 8, essa notícia do dia 8 de julho, né? Foi firmada parceria entre a Fundação Cultural Jornalística Oswaldo Lima e a Associação de Bois Pintadinhos de Campos dos Goitacazes, aqui no Rio de Janeiro, né? Associação de Bois Pintadinhos de Campos e a Devassa é uma empresa de cerveja, e a TV Record, empresas patrocinadoras do evento. A solenidade contou com a presença da prefeita Rosinha Garotinho e do secretário de governo Antônio Garotinho. É bom estar aqui com vocês, poder dizer que vamos fazer o nosso carnaval. Quero agradecer aos carnavalescos pela compreensão. Sem dinheiro a gente não faz nada. Eu creio em milagres, mas não faço milagres. Aproveito para agradecer a Devassa, que é a empresa de cerveja, e a Record, pela parceria, disse Rosinha Garotinho, destacando que a cidade sai na frente no momento que a maioria das cidades cancelou os eventos. Olha só, a maioria das cidades cancelaram carnaval, mas em Campos dos Goitacazes vai ter o carnaval. O carnaval que vai ser financiado, patrocinado pela cervejaria Devassa e pela Record de Campos. Diz assim: em ano de crise, mais uma vez enfrentaremos esse desafio, pontuou a prefeita. Rosinha destacou os avanços na área de cultura, como a construção do Centro de Eventos Populares Osório Peixoto, a restauração do Museu Histórico de Campos e a valorização dos artistas locais, com a realização de festivais em várias vertentes. Gostaria de agradecer a oportunidade de colocar nossa marca neste grande evento e, sem dúvida, será sucesso, falou o empresário Iago Duarte, representante da Devassa, ou seja, empresa de cervejaria.
O diretor da TV Record, Interior, Rio de Janeiro, Marcos Silva, ressaltou que apoiar a cultura é contribuir para a construção de uma sociedade melhor. Estamos colocando a emissora à disposição desta festa. Vamos mostrar o trabalho desenvolvido dentro dos barracões, tudo isso para engrandecer ainda mais o Carnaval de Campos. Então a Record de Campos, ela quer engrandecer o Carnaval de Campos. Então, para engrandecer o Carnaval de Campos, então diz assim: segundo a presidente da Fundação Cultural Jornalística Oswaldo Lima, Patrícia Cordeiro, o repasse na ordem de 500 mil para as agremiações será na próxima semana. Então, o repasse de 500 mil será na próxima semana. A prefeitura apoiará com a estrutura de iluminação, som e logística. Desde o início do ano, a Fundação Cultural, em parceria com a Associação de Bois Pintadinhos de Campos, tem promovido eventos com o objetivo de angariar recursos para as agremiações. Então, veja só, eu vou ler aqui mais um trechozinho para depois eu fazer o meu comentário. Obrigados a vocês, empresários, por confiarem na arte popular. São ritmistas, dançarinos, bordadeiras, ferreiros, Record, devassa. Quando vocês ajudam a prefeitura, auxiliam 5 mil artistas. Muito bem. Não vamos entrar aqui em questão das pessoas que elas gostam de carnaval. Mas é nítido que a Record, como já foi falado em outros vídeos, quando o Bispo Macedo, que hoje é o dono da Record, que hoje é o dono do Grupo Record, o Bispo Macedo, ele propagou dentro da Igreja Universal do Reino de Deus e levou as pessoas a fazerem os seus sacrifícios, dando joias, dando carros, casas, pastores que ficaram sem salários, foi justamente com a intenção de ter, ou pelo menos foi isso que ele falou, de ter uma emissora que levasse a palavra de Deus. Bom, não é isso que se tem visto. Só para você ter uma ideia, em Campos dos Goitacazes, a Igreja Universal do Reino de Deus, ela se divide em blocos. Então, Campos dos Goitacazes é um bloco. Eles consideram como um bloco. Antigamente era uma região. Então, esse bloco, o mês normal gira em torno de R$1 milhão. O mês normal, que arrecada normalmente o bloco de Campos, R$1 milhão. Quando chega a Fogueira Santa de Israel, que é a grande galinha dos ovos de ouro, a arrecadação dobra, vai para R$2 milhões. R$2 milhões. E pelo que eu entendi aqui na reportagem, vai ser feito um repasse para esse grupo, para o carnaval, que vai fazer o Carnaval de Campos, de R$500 mil, onde a Record de Campos é a patrocinadora e também a cervejaria Devassa. Eu não sei se cada uma vai entrar com 250 mil ou se a Record vai com R$500 mil. Não ficou isso claro aqui na reportagem. Mas o que ficou claro é que o repasse vai ser feito agora essa semana, que vem agora. O repasse vai ser feito essa semana. Por quê? Vai ser feito essa semana? Porque estão contando com a Fogueira Santa de
Israel. Então, as pessoas vão sacrificar, por exemplo, as pessoas vão sacrificar, o que é o sacrifício? Mães que vão deixar de dar comida para os seus filhos, pagar conta de luz, pagar conta de água, pessoas que vão doar os seus carros e vão ficar a pé, pessoas que vão pegar todo o salário e entregar, pessoas que vão vender, porque eu já recebi também denúncias que em determinadas igrejas estão pedindo até para as pessoas venderem ventilador, para as pessoas venderem aparelho de som, para as pessoas venderem televisão, para as pessoas venderem os móveis das suas casas. Então essas pessoas vão entregar domingo, né, os seus sacrifícios. O que a igreja faz? Ela pega, volto a repetir, a igreja lá, por exemplo, em Campos, ela repassa tudo isso para a central aqui no Rio de Janeiro, em Del Castilho, né? Em Del Castilho, que é a Catedral Mundial aqui em Del Castilho. Aí de Del Castilho tudo vai para São Paulo, onde São Paulo faz os repasses para os grupos, E aí o dinheiro das pessoas, o sacrifício das pessoas, vai financiar esse carnaval. Então você, membro da Igreja Universal do Reino de Deus, você obreiro, você pastor, eles não querem que você ouça isso. Por isso eles estão fazendo uma grande campanha para as pessoas não acompanharem os nossos vídeos. Então, fica aqui mais esse vídeo. Eu gostaria que você que está acompanhando os vídeos, você compartilhasse esses vídeos com os seus amigos, os seus familiares, desce aí o seu ok, se inscreva no nosso canal, porque o nosso canal antigo, ele foi bloqueado, foi tirado do ar, então nós estamos com um novo canal. Gostaria que você baixasse os vídeos, e que você também criasse um canal no YouTube. Crie também um canal no YouTube e faça isso. Poste lá também, você pode baixar os vídeos e postar lá também no seu canal do YouTube. Crie também comunidades, no Facebook e envie para essas comunidades os vídeos ou então os links dos vídeos, tá bom? Olha, que Deus continue abençoando a todos vocês. E se deseja entrar em contato comigo, o WhatsApp é o 21 980 19 60 17. O WhatsApp é o 980 19 60 17, aqui do Rio de Janeiro, DDD 21, tá bom? Que Deus continue abençoando a todos, um forte abraço, vamos em frente.